Olá, meninas lindas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui trazer um vídeo tutorial de maquiagem, é só dos olhos, né? E é dessa maquiagem que eu vou batizar ela de, como vocês devem ter visto, delineador espumado. Eu ensino vocês a fazerem uma segunda opção de delineador, que não é só aquele com caneta, nem com gel, que muitas pessoas têm dificuldade de fazer. Esse delineador eu fiz com lápis mesmo, lápis de olho. E assim, é super fácil de fazer, fica super bonito, super sofisticado. E é isso. Se você quer saber como é que, eu fiz essa maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo, tá legal? A primeira coisa que a gente vai fazer é pegar um primer de sombras e aplicar nas pálpebras pra fixar mais a maquiagem, que a pálpebra ficando mais... Esse aqui é tipo um creminho, ó. Pra pálpebra ficando mais molhadinha, a sombra vai... Tem uma pigmentação maior, uma durabilidade maior. E eu vou aplicar com batidinha dele toda a minha pálpebra móvel. E depois que eu espalhei bastante na pálpebra móvel, eu subo até a altura da sobrancelha mesmo. Pálpebra móvel. Eu vou aplicar assim, depositar, pra ter uma pigmentação maior. Vocês viram que eu apliquei só até metade do olho. Agora eu vou pegar uma outra sombra opaca também, mas deixa eu ver. Vou pegar essa daqui. Um pouquinho mais escura, tá vendo? Um marronzinho tipo nude, sem brilho também. Eu vou aplicar de onde eu parei pro final, fazendo sempre aquele esfumadinho entre as duas sombras. Desde que já dá um bracinho que eu vou querer fazer esse junto. Pode ficar muito aqui redondo no globo ocular, não. Ele vai ter que chegar um pouquinho pra fora dessa vez. Com batidinhas, que já fica esfumado e a sombra não desce pra cá. Deixa eu aproximar, hein, pra vocês verem direitinho. Vou pegar a sombra preta bem na pontinha, assim, de levinho, pra aplicar aqui embaixo.
bem pouquinho e vou aplicar pressionando, sem esfregar. Uma sombra preta é pegar mais um pouquinho e aplicar por cima do que eu já passei, só pra ela ficar bem pretinha mesmo, pra tirar qualquer falhinha, qualquer partezinha que ela tenha caído, que ela não tenha fixado direito. Eu pego e aplico mais sombra preta. O cachorro do vizinho está latindo loucamente, espero que não esteja saindo do vídeo. Nós fomos, agora eu vou usar uma sombra marrom. Eu vou usar essa sombra aqui da Mary Kay, a cor dela é Cinnabar. É um marronzinho com fundinho vermelhinho, um marronzinho de telha bem escuro. E eu vou pegar direto com o pincel de esfumar, bem gordão. E eu vou só bater assim, ó. Aos pouquinhos eu vou fazendo isso pra poder esfumar essa sombra preta. Ah, antes de eu esfumar em cima, eu já ia fazer merdinha aqui agora. Eu vou chegar aqui no final entre a sombra clara que eu passei e a sombra preta e vou dar uma esfumadinha nisso aqui. Isso aqui você pode fazer até com o dedo, tá? É só pra deixar aquele degradê bem suave, bem bonito. Aí depois com o dedo eu vou fazer essa gracinha aqui. Pronto. Agora vamos pra... esfumar o côncavo. Dei aquela batidinha de leve e vou começar a esfumar isso aqui. Não repare na minha sobrancelha que eu preciso fazer. Eu viajo amanhã, hoje é sexta-feira que eu tô gravando, não sei quando eu vou postar esse vídeo. Mas eu viajo amanhã com essa sobrancelha, vou ter que levar o pincel pra fazer. Whatever. Enquanto tá sobrando bem pouquinho, eu puxo aqui pro começo do olho. Eu não quero esse início muito demarcado, quero ele mais claro mesmo. Agora eu vou pegar aquela sombra que eu passei no meio da pálpebra, que é essa opaca aqui, esse fundinho opaco, essa mesmo. E vou, com o mesmo pincel de esfumar, vou esfumar mais um pouquinho, que eu achei que ficou muito escuro ainda. Queria um esfumado mais suave, então vou tacar isso aqui e vamos ver o que vai dar. Tem que pegar mais um pouquinho do preto pra refazer esse cantinho externo, que eu tô achando que tinha que descer mais, em comparação ao outro, pelo menos. Eu passo aqui embaixo. Agora eu vou pegar um pincel de detalhe, um pincelzinho lá, assim meio pontudinho, e vou pegar essa sombrinha aqui, que é com brilho, né? É a única sombra com brilho que eu vou pegar, porque esse cantinho da lágrima embaixo da sobrancelha, eu vou usar uma sombrinha assim, eu não consigo usar sombra opaca, acho que fica mais bonito. Eu vou aplicar aqui logo abaixo da sobrancelha. Nós vamos pegar um lápis preto, que eu esfumado. O delineador hoje vai ser feito com lápis esfumado. Eu vou pegar esse lápisinho meu pretinho, bem pretinho. E vou passar primeiro na minha linha d'água. Vamos ver se eu consigo fazer isso com uma mão só, né? Que é a outra, eu tô segurando o espelho. Acho que dá. E vou aplicar. Não até lá entradona, mas até aqui. Aquele buraquinho que sai a lágrima. Deixa o seu nome. E depois solto e passo assim, meio que na linha onde nascem os meus cílios. Pra dar aquela sujadinha que fica bonita. Mesma coisa do outro lado. Agora eu vou passar
passar em cima também. Como é que eu passo em cima? Eu acho que eu já expliquei isso em outro vídeo. Eu seguro aqui e meio que fecho o olho e vou passando. Porque o globo ocular estando guardadinho não incomoda. Incomoda ter que passar em cima do globo ocular mesmo, em cima da íris. E agora, essa parte vocês podem fazer com o dedo. Mas como eu tenho um lápis que tem essa bundinha aqui, que é uma espuminha, deixa eu colocar. Tá vendo? É uma espuminha, eu gosto de esfumar com isso aqui, que é justamente pra esfumar. Se vocês não tiverem, ainda pra fazer com o dedo, tá? Eu faço com o dedo muitas vezes também. E a gente vai esfumar esse borradinho. Só passar por cima mesmo de levinho, fazendo zigue-zague. E ele esfuma numa boa. Agora com o mesmo lápis eu vou fazer o traçado do delineador em cima. Como é que eu vou fazer agora? Vou segurar, confere se o dedo não tá sujo pra fazer cagadinha, eu faço isso direto. Eu vou segurar e vou passar o lápis bem rente aos meus cílios. Nessa hora eu tô usando o próprio tesouro da câmera pra fazer. Espero que não dê errado. Aqui no começo tem que ser bem fininho, tá vendo que eu levantei a sobrancelha? Porque estica e eu consigo ver. E alcançar melhor pra ficar um tracinho bem fininho. Aí chegando aqui, eu faço um traço mais grossinho. Mesma coisa do outro lado. Pra quem não tem muita firmeza no traçado pra fazer um delineador de gatinho, essa eu acho uma opção excelente, porque fica um delineado bonito. E se você borrar, tá vendo que ele não fica certinho mesmo, porque depois a gente vai esfumar isso. Se der aquela borradinha de leve, não tem problema nenhum. Mesma coisa, eu vou segurar e vou passar o meu esfumadorzinho, que pode ser muito bem o nosso dedo. Passar o rímel, um lapisinho de marrom de sobrancelha, tá próprio pra sobrancelha, e eu vou passar levemente pra preencher a sobrancelha. Pra cima, mas na diagonal, indo pro lado. Agora eu vou pro rímel preto. Eu gosto de usar o rímel sem ser a prova d'água mesmo. E vou aplicar nos meus cílios superiores e inferiores, sem dó nem piedade. Vocês sabem que eu gosto. E eu tô com um lip balmzinho, vou limpar aqui na mão rapidinho, só pra não ficar muito molhado, que atrapalha o batom mate a ficar. E eu vou aplicar nos meus lábios.
finalizada. É, eu acho que vou batizar ela de delineador esfumado, porque realmente é um delineador esfumado. Eu gosto muito dessas sombras opacas com escuro aqui no canto. E essa assim, eu coloquei um bem pretão no canto, como vocês puderam ver, e um batom, um nude meio marsala. É assim que fala? Eu tô sem saber falar nada hoje, fica chata. Então, meninas, essa maquiagem de hoje. Se vocês gostarem, eu espero que tenham gostado. Clica aí em gostei pra mim no vídeo. Se inscreve no meu canal, vai lá no meu blog. Me segue no Facebook, no Instagram. Que tem sempre novidades muito legais, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Um beijo. Tchau.